canal Júnior Sales. Músico Júnior Sax aqui, tô passando somente para te dizer que você ganhou um brinde. Se você assistiu até o final, você ganhou um brinde. Você ganhou um mês gratuito em nosso grupo VIP de partituras. Se inscreva aqui no link na descrição ou aqui no card. Abraço, tô te esperando, hein? Dia 1º você será contratado para entrar. Todo dia 1º de todo mês a gente adiciona os novos membros. Abraço! Canal Júnior Sax.